Bom, nós estamos aqui no litoral, mas nós vamos fazer uma variação. Hoje nós vamos fazer uma moqueca de frango. Para fazer essa receita, nós vamos usar 2 frangos, 2 latinhas de massa de tomate, 4 tomates, 3 cebolas, 2 pimentões, 2 vidros de leite de coco, 1 maço de coentro, 1 maço de salsa e 1 maço de cebolinha verde. 1 cabeça de alho, sal e pimenta a gosto. Bom, o primeiro passo a fazer é tirar o máximo de pele possível do frango. Depois do frango limpo, vamos colocar o alho espremido e o sal a gosto. Agora damos uma boa mexida e deixamos descansar por uns 20 minutos para pegar gosto. Enquanto o frango descansa, picamos bem miudinho. 2 cebolas, 3 tomates, 1 pimentão e os cheiros verdes. Agora vamos começar a preparar o frango. Colocamos um pouco de óleo ou azeite para esquentar. Colocamos para fritar primeiro a cebola e o pimentão. Está mais cozinhando que fritando. Espera fritar mesmo. Depois que a cebola e o pimentão já estiverem refogados, acrescentamos o tomate e o cheiro verde. Mexemos e deixamos refogar mais um pouco. Na sequência, colocamos os 2 vidros de leite de coco e depois a mesma medida de água. Tá bom. Em seguida, a massa de tomate. Damos uma boa mexida em tudo e deixamos ferver. Agora colocamos os pedaços de frangos para cozinhar. Enquanto cozinha, cortamos a cebola, o pimentão e o tomate em rodelas. De vez em quando, damos uma mexida para não grudar no fundo da panela. Quando o frango estiver no ponto, enfeitamos com rodelas de pimentão, cebola e tomate. Sirva na panela, acompanhado de arroz branco.